França e Conexão Rossi Vide Produções tem a honra de apresentar. Uma vez já se apresenta, cruzou, vai muito assim, não se apresenta, já desvira, ele para Caldo. Passou a volta, apertou a mão, já desvira, correu, protegeu. Vai ser o Tezinho, vai passar a chama na direita, já Caldo. Desvira, é assim trabalhando. Ele para Caldo, passa a volta, vai para a faixa, vai descer, né, Caldo? Vem para Cabinheiros. Vamos, vamos, prepara, acelera, tirando. Vai descendo, vai para a faixa, da carga, acelera a hora. A extensão 95 vai descendo, vem a 130 que volta agora. Aí Rafa Matos, vai descendo, vai César Moura. Vai descendo, voltando, vai para tudo, vai descendo. Vamos! Na faixa do Maduro, vai César Moura, passa o volta, controlou, vamos ver descendo. Vai descendo, vai descendo. Olha o gol, vai descendo, vai lá, vai César Moura, vai antes. Vai descendo, parte do Marcelo, vai no Velo 2 vezes, vamos ler o Raduca, vai descendo. Vai César Moura, vai Alex, Raduca, vamos! Ele passou a volta, controlou agora, passou a volta na volta do protetor. Ele segue para fazer valer. Segura, César Moura! Valeu, velho. Seis vão fazendo, seis vão fazendo. Vai César Moura, vai Alex. É presente aqui, vem com o vereador de Zé, vai descendo, essa bola, vai Marião, vai lá para o protetor, passou a volta, vai César. Vai César Moura, vai Alex. R$ 100 em primeiro lugar. Segundo lugar, Giovanni, inscrição 22 do Alex.